Não era separado? Nossa, nem sabia disso. Qual a primeira temporada já com o grid separado da Stock? Grid separado da Stock? Separado tu fala... Nossa, desde sempre. Já com o grid separado é complicado, essa me pegou. Dei errei já. Não faço ideia, chutar alguma aqui. Ah tá, que antes era junto e agora é separado, né? Tá. O quê? 2011. Acho que é 2014. 2013? Tá longe. 2007? 99. Ah, tocar B deve ser... Ah, vou 2005. 2002. Chutômetro. 2003. Acho que foi 2000. Eu acho que já era com ômega, talvez 98 ou 99. Devo ter errado. Boa pergunta, não tô muito certo.